Cara, é um espetáculo muito encantador, né? É um espetáculo envolvente, né? É uma história muito bacana, uma história que não é só mais uma. A descoberta do amor, a descoberta do que é o ser humano, além das aparências. It's a Broadway show, so we have the standards. Disney has their standards. So when we came to find the cast in December, we have to match basically what we had on Broadway and in the West End. A gente conseguiu uma mescla assim, pô, maravilhosa entre pessoas de experiência, como Tomura, Joba, pessoas que foram formadas aqui dentro, né, como é o caso da Lissa, e alguns estreantes, que são estreantes muito talentosos, que realmente se despontaram nas audições e estão aqui fazendo seus personagens, né? Essa coisa de comédia é uma delícia, né? Assim, eu já fiz, tive a oportunidade de fazer o Lumière antes, e agora com a nova produção, com essa nova direção, eles estão tratando de uma maneira mais minuciosa, estão lapidando de uma outra maneira, então nunca é igual. Estamos com uma finesse, uma riqueza de detalhes na orquestra que está muito linda. O elenco está cada vez melhor. Hoje vamos ter aqui momentos emocionantes do elenco com a orquestra. E está todo mundo a mil por hora. Es la segunda vez que venimos a Brasil y el equipo brasileño para mí es el mejor, es el equipo con el que mejor he trabajado. Yo me siento muy honrada, muy privilegiada de tener personas tão profissionais, tão experientes do meu lado trabalhando comigo. Um espetáculo extra classe, de produção impecável e com tudo muito impecável. Eu não espero outra coisa a não ser um sucesso absoluto. People have big hearts in this country, very emotional. They have a lot to give, very expressive. So it's perfect show to bring here to Brazil. I know that the magic of this show will be kept to this company. They're very faithful to what they do and they listen to what I say. And the work that I've seen so far, everything's going in the right direction. So come and see the magic.